à tua frente. Então glorifica o Senhor, dê um brado de vitória ao Senhor, aplauda Ele com alegria, e com essa alegria vamos receber o ministério de louvor, adorando ao Senhor. Aleluia. Só motivo, o sonho se faz real. A vida foi feita pra ti. Eu já decidi sim. Me levas a contemplar quem tu és. Sou livre em teu amor. Fui santificado por ti. Não perco mais tempo. Assim é o sol que rompe todo o céu, traz a cor ao que era escuridão. Tudo se faz novo em Jesus. Isso é que é viver. Isso é que é viver. Estás aqui e ao meu caminho, eu sou completo em ti. O mundo não pode me dar a vida que eu tenho em ti. Assim é o sol que rompe todo o céu, traz a cor ao que era escuridão. Tudo se faz novo em Jesus. Isso é que é. Batalha, pertence a ti.
nossa vitória vem dEle. Aleluia! Nós te louvamos neste lugar, Jesus. Nós te entronizamos neste lugar, Pai. Nós cremos em Ti, Jesus. Aleluia! Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Você pode cantar de novo? Eu tenho um Deus que não vai deixar o desespero me tomar. Expressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio a Deus. Coloque a mão no seu coração, você que está aqui, você que está participando desse culto online.
Você que está nesse cômodo, nessa sala, nesse quarto, parou o carro agora para participar do culto, você que vai participar posteriormente do culto, então coloque a mão no seu coração. Pai, muito obrigado pela oportunidade que temos de estarmos nesse lugar, reunidos. Muito obrigado porque podemos louvar o teu nome, muito obrigado pelo entendimento, muito obrigado pela lucidez, muito obrigado pelo ar que respiramos, muito obrigado, Senhor, pelo dia de hoje. Nós levantamos, nós podemos dizer que até aqui nos ajudou o Senhor. Muito obrigado porque nós estamos vivos, que venha sobre nós o teu reino, seja feita a tua vontade, Deus. Fala a cada coração aquilo que nós precisamos ouvir da sua parte, em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Toma o seu assento, por gentileza. Eu fico num conflito muito grande, irmãos, comigo, porque parece que eu sempre falo as mesmas coisas em relação àquilo que eu vou pregar, mas é uma dificuldade, porque eu não fico caçando na Bíblia, na verdade, uma saída ou um tema ou algo para poder eu pregar, para poder me livrar de um trabalho ou de um serviço. Na verdade, o que que eu busco nas minhas manhãs com o Senhor, no meu tempo que eu tenho, não de ócio, porque eu não passo o tempo ocioso buscando a Deus, o meu tempo de qualidade, o meu tempo com Ele, mas eu descobri que quando a gente ministra no nosso coração, Deus sempre vai trazer a oportunidade de te dar a direção para ministrar para a igreja dEle. Então é um desafio para mim, na verdade é um conflito sempre, e esse conflito eu acredito que todos os pastores e pessoas que têm a responsabilidade de transmitir algo da parte de Deus também têm esse conflito. Esses dias eu estava com o pastor Cláudio Duarte, eu sentado do lado dele, falei, Cláudio, o que você vai falar? Eu falei, Jairinho, até agora eu não sei. Eu falei, rapaz, você está tranquilo? Ele falou, não, estou nervoso. Eu falei, não, é impossível. Você, não, Cláudio, deixa eu. Eu falei assim, não, eu fico tenso, porque é uma responsabilidade, porque você vai dar a direção. Pensa bem, subir em um lugar como esse não é para poder mostrar um terno novo, não é para poder cumprir um trabalho, não é para poder, Sérgio, vir aqui e falar assim, olha, gente, tudo bem, então, ó, descobri algo novo na Bíblia, aí aquele negócio, você tem muito conhecimento, mas não tem direção, não tem aplicabilidade para nada. Aí você sai de um lugar como esse, como é que foi? Olha, não sei como é que foi, não, mas eu encontrei falando de tal, Beltrano, Cicrano, tomei um café e tal, e você não teve direção? Não teve direção nenhuma, não. Então, há uma preocupação muito grande quando o pastor tem uma responsabilidade com Deus. Por quê? Porque se você colocar, e foi feito esse experimento, na verdade, não foi um experimento, foi uma experiência que um sábio, um rabino fez na sua sala de consulta, ou na sua sala onde ele recebia pessoas, onde ele colocou um balde, na verdade, tipo uma taça gigante, e ele colocou ali várias bolinhas de gude, e perguntaram para ele por que aquela analogia, ou por que, se aquilo era um enfeite, se aquilo era algo para poder, algo místico, e ele pegou e falou assim, não, aquela bolinha de gude ali é o seguinte, todas as vezes que passa um dia, eu tiro uma bolinha de gude, dessa grande taça. Então, eu preciso cumprir o meu propósito. Por quê? Porque cada dia que se passa, eu não volto, não se volta mais. Então, a gente precisa ter responsabilidade com o tempo. Então, o tempo é uma moeda irreversível. Aquilo que a gente vai falar, aquilo que a gente vai proceder, aquilo que a gente vai entregar, na verdade, pode corroborar ou pode trabalhar contra cada um de nós. Corroborar a favor ou contra. Então, eu quero hoje trazer para você algo que, nesse finalzinho de tarde, Deus ministrou no meu coração, e eu gostaria de te dar uma direção. Abra sua Bíblia em Salmos 37, e vamos tomar hoje, já que nós estamos falando de direção, e eu quero enfatizar hoje, uma pergunta, Salmos 37, verso 23, deixa marcado aí, nós vamos ler pelo menos uns dois, deixa sua Bíblia na mão, deixa marcado que nós vamos ler pelo menos duas passagens. Uma pergunta então para você, essa noite, você que está participando desse culto online, você que vai participar, se fôssemos colocar numa disputa, saudável, tá? E a gente vai, eu não vou pedir para você responder rápido, porque a gente sempre fica naquele negócio de, ah, eu não vou responder, porque pode ser uma pegadinha gospel, e acaba que eu fico falando sozinho, e você fica aí e nem participa. Mas vamos lá, se fôssemos fazer uma disputa hoje, Sérgio, e nessa disputa, Serginho, colocássemos uma Ferrari ou um carro, uma Lamborghini, um carro que corre bem. Eu não
nem, não vou nem pegar, bota seu carro aí, e uma carroça. Tá, e nessa disputa, alguém, você com o seu carro, pudesse correr para qualquer lugar, outra pessoa andar devagar para alcançar um propósito, entre correr e andar devagar. A pergunta é, o que que você escolheria? Andar devagar para poder melhorar, ou para poder te ajudar, ou pegar um carro veloz, uma carroça ou uma Ferrari? O que que você escolheria? Talvez você pensaria e tal, se fosse uma pergunta rápida, provavelmente se valesse, ó, 5 segundos para responder. Você falaria sem duvidar, olha, eu quero um carro rápido, porque vai acelerar o processo da minha vida. Isso, na verdade, se você parar para poder pensar um pouquinho mais, você vai, a pergunta seria feita e você responderia com um pouco mais de coerência e talvez você falaria, responderia assim, ó, depende. Porque quando eu tenho um veículo mais rápido, ele pode me levar mais rápido para bênção ou mais rápido para perdição. Então, algumas vezes é melhor você na vida ter uma carroça, porque tem muita gente que não sabe dirigir uma Ferrari, vai acabar indo mais rápido para o precipício. Então, a gente precisa reformular algumas perguntas da nossa vida, por quê? Porque existem vozes, voz de Deus, voz do diabo, voz da circunstância, voz da emoção, voz da oportunidade, e querendo ou não, voz do seu coração, voz da serpente, voz da alma, voz do espírito, voz do seu corpo, talvez não seja audível, talvez não venha em forma de som, mas ela vai vir. E se você olhar bem, você já acorda com uma disputa de vozes. No tempo do frio, você ouve uma voz assim, não levanta da cama. É ou não é? Aí o teu espírito vai falar assim, vou levantar. Aí a voz, ah, fica mais um pouquinho. Você ouve essa voz. Talvez seja a voz da preguiça, talvez seja a voz do conforto, talvez seja a voz da recompensa, eu não sei, vai depender de você. Então precisamos pontuar algumas coisas, por quê? Porque às vezes pedimos a Deus velocidade e nós estamos indo na direção errada. E isso vai contar muito. Então quando dizemos que a Ferrari chega mais rápido do que a carroça, em qualquer lugar, e claro que você vai dizer isso, é porque nós estamos pensando na velocidade. Então você já ouviu um jargão dizendo que mais importante do que a velocidade é a direção. Então, por algumas vezes, é preferível estarmos em um lugar ou termos uma carroça na direção certa do que ter um carro veloz na direção errada. Então, estamos pensando, então, e vamos falar um pouquinho sobre isso, no Salmo 37, verso 23, vamos falar um pouquinho, vamos pensar um pouquinho, não em resultado, hoje nós vamos falar sobre propósito, ok? Quem veio e está tirando um cochilinho aí, diga amém. Ok, Deus te abençoe. É legal. A vida, então, preste atenção, a vida é um movimento. Já que a vida é um movimento, esquece essa possibilidade de você ficar parado, ok? Então você pensa que quando você está em um chamado, ou cumprindo um propósito, ou no ócio, sem fazer nada, ou não está sendo funcional em um local, ou não sendo alguém que está trabalhando em um projeto, que você, mesmo que você não esteja fazendo isso, você está parado porque não está. Porque a vida é movimento. E a vida não para. E quando você pensa que você está parado, guarde isso, porque isso é muito importante. Quando você pensa que você está parado, na verdade, você está regredindo. Então você pensa, ah, eu estou parado, vou deixar de ir à igreja porque eu estou chateado com alguém, vou deixar de fazer esse curso de inglês, vou deixar de fazer essa matéria, vou deixar de investir em alguém. Você não parou, porque não existe nada inerte. Se fôssemos falar de física quântica, você entenderia que tudo que aparentemente está estático, está em movimento. Então você não está parado, ok?
quando você está no ócio, você na verdade está regredindo, e com isso você tem grandes perdas. Então precisamos saber se estamos nos movimentando numa estrada, anote isso, ou em um caminho. Por quê? Mesmo que pareça a mesma coisa, a Bíblia vai pontuar a diferença de estrada para caminho. Tem muita gente que está cansada, muita gente que está fazendo vários cursos, muita gente que está buscando várias respostas de Deus, muita gente que está caminhando, que está pensando que está crescendo, mas ela essa pessoa está em uma estrada. Estrada, na verdade, tem várias bifurcações. Estrada não tem um fim determinado, porque em uma estrada tem vários caminhos. Então, a estrada não designa o meu destino. A estrada é um lugar que eu caminho sem rumo. Vamos pegar uma estrada? Ah, estrada, ah, eu vou... Irmão, a tua vida tem que ter, a tua vida precisa ter começo, meio e fim. É por isso que Deus, a Bíblia diz o seguinte, ó, o homem faz planos, mas o que prevalece é o propósito, ou os propósitos de Deus. Por quê? Deus só pode prevalecer o propósito dele quando você determina planos, começo, meio e fim. Vou começar, estou no meio do caminho, vou terminar. Por quê? Porque senão você vai ser um procrastinador de projetos. E aqui, ó, cuidado com as coisas mínimas na sua vida. Começar a ler um livro e não terminar, isso é um sinal péssimo. Ah, pastor, mas o livro é ruim. Ok, faça um esforço, então, se o livro é ruim, caminhar para um outro livro que te chama atenção, principalmente se você não gosta, não for ávido por leitura. Eu tive que fazer várias pesquisas para poder escrever a minha dissertação, e com isso eu lia muitos livros técnicos, péssimos de ler, que eu chorava e falava assim, onde eu fui me meter? Mas eu não procrastinava. Então, quando você procrastina um livro, você está se possibilitando, você está correndo um risco de você procrastinar em outros projetos. Por quê? Porque a vida, ela, no geral, é feita de pequenos começos, de pequenos projetos, e a vida vai evoluindo. Então, não adianta você... Por que muitas pessoas desistem de grandes projetos? Porque elas já querem começar grande, para poder burlar o processo. Só que o processo tem que ser devagar, paulatinamente, todos os dias... Ok? Então ninguém come, eu sempre falo isso, ninguém come um boi inteiro. Você come um boi pelos bifes. Né? Então, precisamos então pontuar hoje sobre a diferença. Há uma diferença então entre caminho e estrada. Caminho na Bíblia se refere a propósito. Então, a partir de hoje, eu vou trazer lucidez para aquilo que você deixou e não percebeu, deixou de lado porque pensava que não tinha uma diferença e que era tudo a mesma coisa. Então a Bíblia vai tratar caminho como propósito. Já começa a mudar. E hoje vai ser um pouquinho mais claro para você. Por quê? Porque caminho me leva ao propósito. Caminho é a direção do meu destino. Caminho tem começo, caminho tem fim. É por isso que a Bíblia, então, vai dizer que lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para a minha estrada, para o meu propósito. Então, você só vai ter claridade, lucidez, clareza, quando você designa o seu propósito. Porque olha o que o texto diz, ó. Lâmpada para os meus pés é tua palavra, paulatinamente, é lâmpada para o pé, não farol para a minha testa. Então todo dia eu clareio, todo dia que eu me movimento, que eu vou andando, essa lâmpada vai clareando o próximo passo, e luz para não o caminho de Deus, mas para o meu propósito. Então a Bíblia vai te dar clareza e lucidez quando você tem um propósito para caminhar, o começo e o fim. Então, vamos voltar agora ao Salmo que a gente está falando, que é o Salmo 37, que vai dizer o seguinte, ó, os passos de um homem bom são
são confirmados pelo Senhor, e deleita-se no seu... Ah, gente, eu acho que você não está aí, não. Você está em qualquer lugar, menos aqui. Vamos de novo. Se você não interagir comigo, não tem por que eu estar aqui com você hoje. Vamos lá. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e deleita-se no seu... Tá, agora você vai trocar isso daí e eu falo a propósito, ok? Então, os passos... Então, não é o passo, os passos... Passos da conotação de movimento. De um homem bom. Quando que ele é bom? Quando ele está em seu propósito. Ok? Então, os passos desse homem que está em movimento são confirmados. Tudo que esse homem faz, tudo que esse homem coloca a mão, tudo que esse homem ora, tudo que esse homem designa, tudo que ele imagina, o Senhor está confirmando. É o carimbo, é o cheque assinado. Pelo Senhor, e deleita-se no seu caminho. Então, vamos lá. Quem é, então, agora que você entendeu isso, o que é estrada, o que é caminho, o que é, então, o propósito, ou quem é esse homem bom? Vamos ver, então. Se esses passos são, seus passos são confirmados pelo Senhor, e se seus passos têm a direção por causa de um propósito, existe esse homem bom. Então, vamos para Lucas, capítulo 10, verso 33. Quem estava dormindo e já acordou, diga amém. Ok, então, glória a Deus. Já acordou. Ô, gente, uma coisa que eu gosto é sinceridade. É? I love you, I the Alpha. O que eu falei mesmo, irmão? Lucas 10, o quê? 33. Você sabia que não tem coisa melhor, não existe coisa melhor, não existe coisa melhor do que cumprir o propósito? Não estou falando de profissão, não estou falando de dom, não estou falando de chamado, não estou falando de missão, estou falando de propósito. Propósito não tem nada a ver com profissão. Propósito não tem a, propósito pode haver com dom, mas propósito não é dom. O dom e a profissão têm que servir ao propósito. Por quê? Porque o propósito é a única coisa que te mantém livre. O homem, quando não conhece o seu propósito, ele vai buscar tudo. Por quê? Porque o homem não foi feito para ser preso. O homem não foi feito para uma prisão. O homem foi feito para a liberdade. Então, quando eu vivo o propósito, eu estou vivendo a liberdade. Então, quer ser livre? Então, é descobrindo o seu propósito, que está tão claro. A gente, esses dias eu falei com uma pessoa, eu falei, pastor, eu descobri meu propósito. Meu propósito é fazer pão. Eu falei, não, você não entendeu nada. O meu propósito é construir casas. Não, você não entendeu nada. Isso daí é uma profissão, isso daí é um dom. Pastor, meu propósito é pastorear. Não, isso é chamado. Não é propósito também. Aí a gente vê vários cursos de coaching, né? Descubra o seu propósito, descubra o seu propósito. Vou falar para você, crente, eu não admito você dar de alfa, ser membro dessa igreja, não saber o que é propósito. Porque não existem propósitos, existe propósito. Só existe um propósito. Então, quando você vive esse propósito, esse designo, que o propósito não é com... Ó, o propósito, você não cumpre o propósito no céu ou na eternidade. Você cumpre o propósito aqui na terra. Então, o propósito só tem um. Foi para isso que Jesus veio. Se você não entende o seu propósito, você precisa entender o seu propósito. Você está crescendo cognitivamente, em santidade, em entendimento, em sabedoria, para ser igual ao seu irmão mais velho. Esse é o seu propósito. Então, todas as vezes que você vem e aprende algo, Deus vai te dar uma dificuldade para você poder experimentar aquele algo e passar para o próximo nível, até você atingir uma estatura de varão perfeito. Então, esse é o seu propósito. Então, se você trabalha em uma padaria, seja o melhor padeiro. Por quê? Para cumprir o propósito. Pensa assim, ó, se Jesus fosse padeiro, o que ele faria? O melhor pão. Então, faça o seu melhor pão. Que não precisa ser da glória a Deus, aleluia, falar língua estranha, sendo padeiro. É só você fazer o melhor pão, porque a pessoa fala assim, meu Deus, que pão gostoso, está cumprindo o propósito. Jesus foi o quê?
carpinteiro. Qual foi a profissão de Jesus? Carpinteiro? Alguém pode me informar? Foi o quê? A profissão de Jesus. Fala mais alto. Fala mais alto. Diga assim, carpinteiro. O que que carpinteiro faz? Ô, gente, me ajuda aí. Eu não vou mais falar mais nada, não. Vou ficar mal criado. Oi? Faz móveis? Não é isso? Então, aqui está um grande problema, porque carpinteiro é diferente de marceneiro. A gente confundiu carpintaria com marcenaria. Jesus, o propósito dele não foi fazer móvel, e também o propósito dele não foi ser carpinteiro. Carpinteiro, na época de Jesus, era aquele que fazia estrutura de madeira. Por quê? Porque as casas na Palestina, no tempo de Jesus, os alicerces eram formados por troncos. Por isso Jesus é o firmamento de tudo. Então, ele não veio para poder cumprir o propósito. Aí você pergunta, o propósito de Jesus na Terra, se fosse pensar com esse pensamento, o propósito de Jesus é ser carpinteiro. Não. Só que ele foi o melhor carpinteiro, porque ele fazia as melhores estruturas, ainda continua sendo o melhor carpinteiro, porque a estrutura que ele fez na cruz do Calvário, levando a madeira, é que nos salvou do pecado. Então, qual foi o propósito dele sendo carpinteiro, fazendo a melhor estrutura? Se você cozinha ou faz coxinha, seja o melhor, porque isso não é o seu propósito, isso é o seu dom, é o seu chamado, é a sua profissão, qualquer coisa. Então faça da melhor forma possível, porque quando você faz da melhor forma possível, você está crescendo para poder ser a imagem de Deus, a semelhança do seu filho. Amém? Respaldo bíblico, Romanos 8, 28 e 29. Não precisa abrir, só você, para quem está participando depois, ver lá para pensar que eu não estou falando heresia. Então, a partir do verso, então, 33, vai dizer o seguinte, aqui está o homem bom de Salmos, que está dizendo sobre os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor. Mas certo samaritano, viajando, veio até ele e vendo, foi movido de íntima compaixão. Diga assim, um homem bom. Não, diga mais forte, um homem bom exerce compaixão. Então, vamos lá, você vai começar já a anotar aí para ver se você se enquadra, ok? Se não, olha só, essa mensagem para você vai ser simplesmente mais uma. Você vai ficar numa redundância aí, colocando o Waze e sempre errando o caminho. Vai ter, só que um dia a bateria do Waze vai acabar. Você vai morrer e não chegou a lugar nenhum. Tem muita gente que está vivendo assim, ah, eu errei, aí faz lá o retorno, aí volta, aí o Waze fala, porque o Waze não pode brigar com a gente, aí ele educadamente fala assim, recalculando a rota, entendeu? Mas se ele fosse ser imperativo contigo e falar, poxa, eu estou te falando toda quarta-feira, todo domingo e tal, o ex iria se estressar, iria pegar fogo dentro do carro. Por quê? Porque a gente insiste em não entender as coisas mais fáceis da vida. Então essa mensagem pode ser uma mensagenzinha de cochilo, pode ser mensagenzinha que você vai descartar, mas pode ser também uma mensagem que vai fazer com que você pare e recalcule a sua rota, porque você já está cansado de ir para lugar nenhum. Então anote aí, quer que Deus confirme os seus passos? Então, vamos lá, o primeiro ponto que a Bíblia fala é, então até ele veio um samaritano movido de íntima compaixão. Então, coloque aí do lado, ó, um homem bom é aquele que tem íntima compaixão. Lembra de Jesus, quando ele vê a multidão e tal, e Jesus é comovido pela compaixão? Compaixão não é empatia, compaixão é evolução da empatia, ok? Falar de novo, compaixão não é empatia, compaixão é evolução da empatia. É algo íntimo, é algo que vai falar sobre o mesmo espírito. Então, e aproximando-se, atou-lhe as feridas. Então, coloca aí do lado, é alguém que se aproxima, não é alguém que se afasta, porque com esse mesmo texto, você vai entender, eu estou sintetizando para você, o mesmo texto vai dizer que passou, desceu um levita, desceu um sacerdote, e eles passaram ao largo, ou seja, eles tinham oportunidade para poder seguir o propósito, mas eles passaram ao largo. É algumas pessoas que, na verdade, são religiosas demais e falam assim, ó, Deus, eu quero o meu destino, quero saber o meu destino, mas essas pessoas estão indo rápidas demais para a sua própria destruição. Por quê? Estão na igreja. Deus, na verdade, está dando a clareza do caminho, mas essas pessoas, quando vê alguém precisando de ajuda, na verdade, são as primeiras a passar o largo, e desceu do culto, saiu quarta-feira do culto, o culto foi abençoado, teve um Pentecoste em Jerusalém, e na verdade, quem socorreu aquele homem ferido, foi um oponente, um samaritano. Então, alguém com compaixão, pode ser alguém que não professa a sua fé, sabe? Pode ser alguém que não está na igreja, pode ser alguém que se aproximou, ajudou, abençoou, e você desprezou. Então, não significa que alguém que Deus guia o passo,
ou os passos, esse alguém está na igreja. Significa assim, que Jesus vai pontuar quem é esse homem, então, que ele vai confirmar os passos. Então, vamos lá. E aproximando-se, atou-lhe as feridas. Então, além de se aproximar, ele não, porque tem gente que se aproxima, Augusto, e só fica lamentando, né? Ah, você está machucado. Machucou quando? Você está morrendo. Olha, você está indo no poço, cara, no fundo do poço. Meu Deus. Irmão, eu vou orar para Deus poder te abençoar. Irmão, está no fundo do poço. Nem a oração. É estender a mão. Aí ele pega e vai dizer o seguinte, ó, depois tem uma atitude, mas você pode dizer comigo, toda atitude tem que ser responsável. Porque não adianta também ter uma atitude irresponsável. Porque tem muita gente que tem uma atitude irresponsável. Atitude irresponsável. Tá bom, se aproximou só para poder acusar. Não vou fazer nada, porque você mereceu isso. Porque quem mandou você ficar andando aqui, né, na hora do culto? Então vai, quem mandou você ficar dando rasante? Agora caiu aí em adultério, né? Então, você vai morrer. Como se quem falou não está propenso. Olha que desgraça. Então, como que Deus vai confirmar os passos se o homem não for bom? Porque Deus, se Deus confirma o passo de um homem que não é bom, que não tem a responsabilidade, tudo de responsabilidade, ele está dirigindo uma Ferrari para o precipício. Então, eu preciso ter a responsabilidade nas minhas atitudes. Você pode voltar seus olhos para a Bíblia? Então, atou-lhe, então aproximando-se, atou-lhe as feridas, deitando-lhes o quê? O que ele tinha. Esse homem não era qualquer um, ele tinha azeite, ele tinha vinho. Então ele pega o que era algo que era de lucro para ele e investe para poder cuidar de alguém. Pega a sua BMW ou uma Velar da Range Rover, caríssima, com banco bege, e coloca esse homem sangrando. Por quê? Porque ele não se preocupa com coisas, ele se preocupa com pessoas. Não é isso, irmão, que está aí? Ó? Ou é jumento? É jumento, é a mesma coisa. Vê lá, e jumento é a mesma coisa. Os dois são de transporte, o que muda é a época. O banco é bege, vai sujar. Não, se é para salvar, vale a pena arriscar. Diga para quem está do seu lado, se é para salvar, vale a pena arriscar. Fala de novo isso, irmão, que vai ser bom para você. Você vai sair daqui hoje com o seu caminho. Se é para salvar, vale a pena arriscar. Ok? Então, vamos lá. E pondo sobre o seu animal, levou-o para uma estalagem e cuidou dele. Agora, observa que essa estalagem, presta atenção aqui, você precisa se ater no texto. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e o Senhor frutifica, abençoa, confirma o seu caminho. Agora, olha só, você vai ver agora que ele vai falar sobre caminho. Esse homem coloca em um lugar onde o dono dessa estalagem já conhecia ele. Por quê? Porque ele fala assim, ó, pode fazer o que tem que ser feito, vou deixar meu cartão, porque quando eu voltar, eu vou acertar com você. O que isso quer dizer, então? Quer dizer que o meu caminho, ele é traçado, ou o meu caminho é confirmado pela minha fidelidade naquilo que eu faço. Faz um teste, abasteça no mesmo posto, compra pão na mesma padaria, compra na mesma farmácia. O dia que você perder o cartão, você pode ficar tranquilo. A pessoa vai falar assim, amanhã você paga, volta e paga. Esses dias, a Cassiane pegou todos os meus cartões. Ficou todos eles dentro da bolsa dela. Eu peguei e cancelei todos eles. Eu cheguei no posto, abasteci, ouvindo minha música. Eu sempre chego para o rapaz do posto, olha o que eu faço. Eu não fico, irmão, não fico igual um magnata no ar-condicionado. E... completa! Não faço isso, não. Eu baixo, sabe como é que eu faço? Eu nem peço para o cara completar ou abastecer. Eu falo, como é que está o senhor? Já sei o nome do cara. Você está bem? Eu tenho que saber o nome dele. Estou bem.
como é que está sua família? Eu sempre faço isso. Quando eu estou com pressa, eu não preciso ter tanta formalidade. Eu falo assim, aí, tudo bom, parceiro? Nem chega rapidinho que estou com pressa. Mas eu já sei quem é. E eu abasteço sempre no posto perto de casa ali. Aí esses dias o cartão estava com a Cassiana, os cartões estavam com ela. Falei, e aí, como é que você está, amigo? Como é que está? E sua família? Ah, aí ele falou, ah, minha família, não tá, minha esposa não está muito bem. Eu falei, aí, gastei um pouquinho de tempo com ele. Ela falou, ah, mas tudo bem, vai levando a vida, né? Eu falei assim, é, mas mais importante do que tudo é sua vida, é sua família. Eu falei, ah, obrigado. Ele não sabe que eu sou pastor. Eu não fico me apresentando, estou no carteirado do seu pastor. Aí, ele abasteceu, encheu. Aí eu falei, ih, rapaz, minha carteira não está aqui, não. Aí ele falou, não, tranquilo. Vai lá, depois eu passo aí, para poder acertar. Por quê? Fidelidade. Ninguém precisa estar vendo. Se você for fiel, fique tranquilo, você vai desfrutar dessa fidelidade um dia. Glória a Deus. Amém? Você está aí ainda? Diga glória a Deus. E partindo no outro dia, tirou 2 dinheiros e deu ao hospedeiro e disse-lhe, cuida dele e tudo que demais gastares, eu te pagarei quando voltar. Agora, tem um versículo aqui que eu gostaria de ler com você. Vai comigo para o verso 30. E respondendo Jesus, disse, descia um homem de Jerusalém para Jericó e caiu nas mãos dos salteadores, os quais o despojaram. Espancando-o, se retiraram, deixando-o meio morto. O verso 31. Alguém pode ler para mim o verso 31, por gentileza? Ok, você está vendo que a oportunidade sempre de criar um propósito vai estar próximo de você. Então preste atenção nisso. Então ele passa no caminho com a oportunidade de criar um propósito, e eu vou já te explicar algo sobre esse texto aqui, esse trecho, ele passa de largo. Quantas vezes Deus dá a oportunidade para a gente, para poder criar um propósito, se aproximar de alguém, a gente tem oportunidade para isso e a gente passa de largo. Agora o verso 33, como que diz aí, Serginho? Pode ler alto. Mas certo samaritano, viajando, veio até ele, e vendo, foi movido de íntima compaixão. Ok, tem uma outra versão? O que que diz aí? Tira, por favor, a máscara e fala bem alto, Michele. Okay, não, volta um pouquinho antes, o verso 33. Certo samaritano, que seguiu o seu... Ah, então na sua versão, que seguiu o quê? O seu caminho. Está vendo que são as mesmas oportunidades? A mesma igreja, o mesmo caminho, as mesmas condições, sabe? E a gente, às vezes, negligencia. Então, não é Deus que vai fazer o seu caminho, é você que decide criar o seu propósito para poder se aproximar de alguém. Então, vamos lá, vamos seguir, então. Aí, o que eu vejo aqui? Que o bom samaritano, então, tinha um propósito. Ele sabia de onde saiu, para onde estava indo. Por isso, esse é o seu caminho. Não era uma estrada. Então, ele parou para servir o próximo. Por quê? Porque não estava preocupado. Diga para quem está do seu lado, não se preocupe com a velocidade, e sim com a direção. Então, os outros possivelmente passaram assim, ó, viu a possibilidade, e o que que ele, os dois fizeram? Passaram ao largo. Por quê? Porque eu preciso rápido cumprir algo que eu não sei nem o que que é, então eu não estou no meu propósito, eu estou numa estrada. Então tem gente assim, eu preciso aprender mais rápido, eu preciso ganhar mais dinheiro, eu preciso casar rápido, eu preciso fazer tudo isso, eu preciso de velocidade, só que essa velocidade pode estar te levando para a perdição. Já o levita e o sacerdote passaram por aquele mesmo trajeto. Os dois não discerniram a direção,
Por isso seguiram sem parar na sua velocidade, não perceberam a importância do caminho. Ou seja, é no risco que eu corro, no meu caminho, que eu reconheço o meu propósito. Você pode escrever isso? É no risco, é na vulnerabilidade do risco, no caminho, que eu tenho a oportunidade do propósito. O propósito não vai vir escrito em neon, ó, tá ali, ó, passei na Rio Negro, tem lá um painel de LED, está escrito meu propósito, olha, faça isso. Não, irmão, você vai correr risco, você tem que se vulnerabilizar. E onde está a vulnerabilidade? No relacionamento, socorrer alguém, se aproximar de alguém. Por quê? Porque você foi traído, você foi machucado, você foi não sei o quê. E olha só, e se tem alguém machucado nesse caminho aqui, é perigoso. Por quê? Porque é uma estrada sinuosa, falando sobre esse texto. É uma estrada sinuosa, bandido pegou, machucou, não tem luz, porque naquela época não tinha luz. E como é que vai ser e tal? E se eu parar aqui, pode ser também um cara que está forjando algo para poder, é uma pegadinha para poder me assaltar. Então não pense você que você vai encontrar o seu propósito na sua segurança. Então diga para quem está do seu lado, o seu propósito não vai ser encontrado na sua segurança. Vai ser encontrado no seu risco. Ah, irmão, você está tão desanimado para falar isso, né? Deixa ele falar de novo. Diga aí para outro irmão, que esse irmão não deu certo, não. Você não está falando bem com ele? Diga aí mais alto, diga para o outro poder ouvir. Diga assim, ó, o seu propósito é encontrado no risco. E não na segurança. Ok? Vamos lá, propósito de Davi, ser igual a Jesus, ser um libertador, derrubar um gigante. No caso de Jesus, foi derrubar o gigante do pecado. O que ele fez? Se arriscou de enfrentar Golias. Poderia ter ficado na segurança dos outros irmãos. Que é muito fácil você vir para a igreja e ficar aqui escondidinho, eu sou crente. Irmão, você acredita que tem gente ainda na igreja que fala assim, pastor, eu não quero orar muito não, porque eu vou despertar a ira de Satanás e é bom ficar aqui, eu estou perceptível. Sim, não, irmão, estou falando sério, tem gente que fala assim, ó, pastor, me deixa quieto, não quero nem orar muito, que eu estou quietinho aqui, Satanás nem me viu. Deixa eu te dar uma orientação e deixa eu falar algo sobre isso. Se você não esbarrar com Satanás no meio do caminho, significa que você está indo na mesma direção que ele. E para você que tem um propósito, uma notícia ruim para você, tem um outdoor com a sua foto lá no inferno. Procura-se. Aí quando chega, cadê? Esse procura-se, nunca vão te encontrar, porque você está escondido na cruz. Se é para aplaudir, aplauda direito. Vai correr risco, irmão, não tem jeito. Por que que os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor? Porque no seu caminho, você vai ter perigo. Quantos aqui? Pode levantar a mão, sem medo, interaja comigo. Quantos aqui já foram traídos? Ah, é? Os que não foram não levantaram a mão, fique tranquilo, vai ser traído. Por causa disso, você até pensou em parar, mas não desistiu de viver. Por quê? Porque o espaço de um homem bom, aqui ele não promete, ó, o espaço de um homem bom vai ficar livre de traição, vai ficar livre de escorpião, vai ficar livre de cobra, vai ficar livre de risco, vai estar na segurança. Não, o espaço de um homem bom são confirmados pelo Senhor, quando tem um propósito. Posso ouvir um glória a Deus por isso? Por quê? Porque na minha vulnerabilidade trabalha a fé. Na minha segurança trabalha o meu ego. Então eu vou, me movimento, e nessa vulnerabilidade eu estou cumprindo o meu propósito. Então escreva aí, o propósito é reconhecido no trajeto do meu caminho, na direção. Qual é a direção? Na direção onde eu posso servir pessoas. Aí, Marcelo Júnior, pega essa. Então, se você quer velocidade para se distanciar de pessoas, você está numa estrada sem fim, vai cansar. E corre o risco de, quando morrer, ninguém, não ter ninguém para carregar seu caixão.
Diga aí para alguém, o propósito tem uma direção. Diga mais forte, propósito tem uma direção. Pessoas. Então vamos finalizar, me ajuda aí, Tangedor. Na velocidade para chegar, então, eu faço do meu caminho, ou seja, da minha oportunidade de eternidade, porque foi isso que o texto começou a dizer, dizendo, eis que levantou um certo doutor da lei, tentando pegar Jesus, mestre, o que farei para herdar a vida eterna? Então, na velocidade para chegar, eu faço do meu propósito uma autoestrada. Autoestrada para lugar nenhum. Perdição, vida sem propósito. Onde eu corro na velocidade, mas não chego ao meu destino. Então, só há luz na palavra quando estou no meu caminho, em direção a servir pessoas. Então, no meu caminho, no meu propósito, eu preciso sacrificar. Diga comigo, eu preciso sacrificar. Diga mais forte, eu preciso sacrificar. Diga mais forte, eu preciso sacrificar a minha agenda. Vai ter que parar uma hora para poder socorrer, para poder ajudar. Hein, pastor Marcelo, quantas vezes você já fez isso? Indo para um lugar, teve que parar. Esse dia teve um incidente, o pastor Marcelo pegou o carro dele, deu para a pessoa e falou assim, usa, quando consertar seu carro, a gente dá um jeito de poder pegar. Sabe, porque ele entendeu o propósito dele. Irmãos, estar aqui hoje é você crescer um pouquinho mais, não cognitivamente, mas ter o conhecimento ou ter o entendimento de que tudo culmina em pessoas. O fator culminante de tudo são pessoas. Por isso que não tem, me perdoe quem está participando do culto online, não tem igreja, não existe igreja virtual. Porque nem o próprio Deus quis ser virtual. Aí ele falou assim, ó, eu quero ser presencial, porque Deus amou o mundo de tal maneira que enviou Jesus, o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Então o corpo místico, físico de Deus na terra, de Cristo na terra, sabe o que é a igreja? Para poder tocar, para poder servir, para poder abraçar, aleluia, para poder cuidar, para poder colocar dentro de um carro, colocar em cima de uma mula, seja lá o que for, e ajudar. Então não tem, me perdoe, você pode estar participando de um culto agora porque você gosta da mensagem, gosta da AD Alpha. Pastor, mas o que eu faço? Porque a minha igreja é difícil aqui, ó. Então Deus está permitindo você a encontrar o seu propósito servindo a sua igreja. Porque não existe igreja virtual. I'm sorry, não existe. Porque senão eu iria me contentar com uma eternidade virtual. Eternidade não é virtual. Aliás, quando Estevão viu, ele não viu do lado de Deus, não viu Cristo. Ele viu Jesus, está no texto lá, em Atos. Quando Paulo teve uma experiência com o caminho, no propósito, caminho, C maiúsculo, e o caminho dele, C minúsculo, a experiência não foi com Cristo, foi com o próprio Jesus. Quando os discípulos estavam com medo, trancados em um quarto escuro, eles não viram Cristo, eles viram foi Jesus, o corpo. Então, o corpo de Cristo na terra é a igreja, sou eu e você. Irmão, se você pensa que a igreja é para poder te dar lucro, para poder te livrar do inferno, você pensa que na igreja você vai vir pegar carro novo, isso tudo pode até acontecer, mas se você veio para isso, esquece. Aqui vai ser a maior decepção para você. Aliás, Deus é o maior frustrador de sonhos da carne do mundo. Porque a sua fé não pode ser usada para os seus sonhos, nem para os seus projetos. Deixa eu falar de novo. A fé não é para ser usada nos seus planos. A fé não é para ser usada nos seus projetos. A fé é para ser usada para que a vontade de Deus se cumpra na minha vida. Porque se o seu projeto for para poder destruir pessoas, você vai colocar a fé, injetar a fé para quê? Para destruição? Então a fé nunca é para os seus sonhos ou para os seus projetos. A fé sempre é para os sonhos e os projetos de Deus. Então nunca peça a Deus para fazer parte dos seus sonhos. Nunca peça a Deus para fazer parte dos seus projetos. Peça a Deus para que você faça parte dos sonhos dele, dos projetos dele, porque os sonhos dele, os projetos dele são maiores do que os nossos sonhos e maiores do que os nossos projetos. Aleluia! E maior do que a nossa vida, maior do que a nossa empresa,
maior do que aquilo que eu designo e imagino. Desmistifica a gente. Então vamos lá, eu tenho que sacrificar. Então diga comigo: no caminho, eu preciso sacrificar a minha agenda. Diga: a minha segurança, a minha riqueza. Você está falando igual loreco, igual papagaio. Repita com ênfase, porque na minha riqueza, na... Senhor, até não vou nem falar. Diga: a minha agenda, a minha segurança. Diga: a minha riqueza, a minha competência, os meus lucros. Está vendo, irmão? Como seguir propósito não é para qualquer um? Diga: tem que ter responsabilidade. Então, porque só no caminho do propósito o amor se manifesta, através do compromisso, da responsabilidade com pessoas. E no final da estrada, eu estou finalizando aqui, há então resultados. No final da estrada, há então resultados. No final da estrada, há então resultados. Diga comigo. Diga comigo. Calma aí. Não dá glória a Deus agora, não. Diga comigo: no final da estrada, há resultados. Você prestou atenção no que você falou? Diga de novo: no final da estrada, há resultados. Mas calma, não dá glória a Deus, você vai se queimar. Mas só no final do caminho eu encontro meu propósito. Sabe por quê, irmãos? Não confunda resultado com propósito. Tem gente que só quer resultado. Se deu certo, vai dar certo. Se deu certo, está ganhando dinheiro, vou ganhar dinheiro. Não importa como. Aqui, ó, se você cumpre o seu propósito, o resultado vai vir. Mas nem sempre quem está buscando resultado está cumprindo o propósito. Então, final de estrada pode ter resultado. Mas só no final do caminho você vai alcançar o seu propósito. Você precisa prestar atenção mais no que eu falo e mais no que a Bíblia diz. Que tem de gente perdida aí na estrada: não, eu vou fazer isso, deu certo para ele, vai dar certo para mim. Aí fica frustrado, sai da igreja, paga curso, e sai de curso, e faz não sei o quê, e muda de país, e muda de igreja, e muda de tudo, e muda de cônjuge. Aí quando vê, fala assim: ah, meu resultado dele. Claro que não vai dar igual, irmão, você é indivíduo. Quantos Moisés existiram na Bíblia? Quantos? Abraão. Quantos Marcelo tem na vida? Só você, Marcelo. Pode ter outros nomes, mas só você tem a unção. Então, quando Deus te cobrar, não vai te cobrar. Por que você não foi igual Jó? Por que você não foi igual Caléu? Por que você não foi igual Miguel? Por que você não foi igual Abraão? Por que você não... Não, porque eu tenho meu propósito. Glória a Deus. Vamos finalizar aqui. Então, não se deixe ser iludido pela sua experiência. Por quê? Porque a experiência vai te distrair da sua essência. E crente que vive de experiência, na verdade, nunca reconheceu a sua essência. Então, não se deixe ser guiado pela velocidade, pela pressa de chegar a lugar nenhum, confundindo expectativa com perspectiva. A velocidade da estrada traz confusão e leva ao rumo errado, porque diante da sua urgência, você corre o risco de desconsiderar o que é realmente importante. Estou numa velocidade, alguém está precisando, não, mas eu preciso chegar a lugar nenhum, mas estou correndo. Então nós deixamos de prestar atenção na sinalização. Irmão, todo dia tem alguém que desce no elevador com você, todo dia tem alguém que pede uma carona, todo dia tem alguém que pega o seu carro, todo dia tem alguém que manda uma mensagem, todo dia tem alguém, todo dia. Só que nós estamos em alta velocidade, numa alta estrada, e não conseguimos entender o nosso propósito. Sabe o que a gente faz? A gente acaba batendo, se corrompendo, não tem tempo. Claro que não vai ter tempo, não consegue enxergar nada, está em alta velocidade. Aí com isso ficamos cegos, surdos, nessa estrada do resultado. Não escutamos ninguém, porque o nosso objetivo é chegar onde eu quero chegar. Então isso é cansativo e
frustrante. Aí você pode pensar, ó, frustrante, por que é frustrante? Porque sua frustração não é por falta de recursos, até tem recurso. Olha no aplicativo, recebeu um dinheirinho no Pix, olha não sei o que no investimento, tem dinheiro lá, tem relacionamentos, tem carro na garagem, tem casa para vender, está construindo mais, vai cair dinheiro na conta. A frustração então ela dobra, porque eu tenho expertise para ganhar dinheiro, mas então, tem um vazio dentro de mim. Sou inteligente, faço parte de uma igreja, sou dizimista, sou ofertante, sou tudo, mas continuo frustrado. Não falta recurso. O que falta? Olhar a sinalização. Ô irmão, presta atenção numa coisa. Deus não te fez para você ganhar dinheiro. Deus não fez você para ganhar dinheiro. Deus fez você para acudir alguém. Agora, quando você acode alguém e tem mentalidade de propósito, com certeza Deus vai te dar dinheiro. Deixa eu falar de novo. Deus não te fez para ganhar dinheiro. Se Deus te fizesse para ganhar dinheiro, você seria um pé de dinheiro. Você está entendendo isso ou não? Aí, só uma irmã que entendeu. Presta atenção agora. Esse homem que chegou lá no caminho e tal, esse samaritano, ele tinha dinheiro ou não? Sim ou não? Jesus, tem misericórdia, o que está acontecendo com a Delfa? Esse homem que pega o azeite, que pega o vinho, que pega o jumentinho e coloca em cima dele, coloca no altar e pega seu cartão black, ele tinha dinheiro, sim ou não, igreja? Sim. Claro que tinha. Mas ele tinha um senso de propósito. Então, para todos que têm um senso de propósito, os passos de quem tem propósito são guiados pelo Senhor, confirmado. Então, Deus não vai ter problema em te enriquecer, porque o dinheiro que você vai receber não vai ser para o seu umbigo, não vai ser para o seu deleite, não vai ser para você ter um melhor carro só para você, a melhor casa só para você, ter tudo só para você, mas Deus vai te dar para você poder abençoar. Esse é o propósito de Deus. Se não tem propósito de ganhar, vai ser maldição, você vai perder, vai ficar frustrado, vai ficar doente. É louco, a Bíblia chama isso de loucura. Desculpa ter pegado pesado com você, mas é a verdade. Aí a gente fica frustrado. Então não é por falta de recursos, não é por falta de reconhecimento, não é por falta de pessoas. A sua frustração é pela sua capacidade de só andar em alta velocidade. Nunca para para ninguém, nunca para para a família. E quando para é porque tem algum incidente, alguma enfermidade e precisa parar. Por isso, perdeu a sensibilidade de prestar atenção naquilo que está na estrada e não transformou a oportunidade da estrada em encontrar um caminho para o seu propósito. Diga comigo, Deus não pediu a sua velocidade. Diga para quem está do seu lado, só para a gente poder finalizar. Diga, Deus não pediu a sua velocidade. Deus pediu a sua responsabilidade em socorrer alguém. Dê um aplauso ao nome do Senhor Jesus. Você pode aplaudir mais forte? Por gentileza, fique de pé comigo. Pode colocar a mão no seu coração. Paz, encontrei a paz.
os ventos cessarão ao ouvir tua voz, paz que acalmou o mar, as ondas cessarão com o poder da tua voz, Jesus, Jesus, as trevas se estremecem, Jesus, Jesus, não temerei, Jesus, Jesus, as trevas se estremecem, Jesus, Jesus. Gostaria de orar por você que de certa forma tem estado em uma indecisão, uma confusão mental, talvez sem saber qual direção seguir. Você tem provado o vale da sombra da morte, você tem provado a escuridão da falta de direção, talvez algumas coisas que você fez nesses últimos dias te levaram talvez até para um pensamento pior, de que Deus estava te acusando, te amaldiçoando, você foi amaldiçoado, e tem muito isso, né? Eu pequei, isso daqui é o preço que eu estou pagando e tal. E para quem está numa situação e ouviu a voz de Deus através dessa mensagem, eu gostaria de orar por você. Eu vou abrir a oportunidade para que você venha aqui à frente. Não importa o seu credo religioso, não, eu só quero te convidar. Se você está numa confusão mental, sem saber para onde ir, sem saber qual direção, e de repente sem tirar do seu foco, eu gostaria de orar por você. Sai do seu lugar e vem aqui. Jesus, Jesus, as trevas estremecem, Jesus, Jesus, não temerei, Jesus, Jesus, as trevas estremecem, Jesus, Jesus, pode vir, não temerei, Jesus, Jesus, as trevas estremecem, Jesus, Jesus, não temerei, Jesus, Jesus, as trevas estremecem, Jesus.
vocês, toda a igreja, vocês que estão aqui, a gente precisa desmistificar algumas coisas, como por exemplo, se você olhar bem, a confirmação dos passos de um homem bom pelo Senhor está, a confirmação, Augusto, está escondida dentro de alguém. O tesouro para a paz, que a paz é um tesouro para a minha vida, está escondido em alguém. O segredo, então, para a vida eterna, que é a vida eterna, aqui, ó, bota isso no seu coração e na sua mente. A vida eterna não é quando você morre, não. Eu quero morrer para ter a vida eterna. Não, a vida eterna é a conscientização daquilo que você faz aqui na terra para alguém. Então, a sua vida eterna não começa quando você morre. A sua vida eterna começa quando você acode alguém. Então, está escondido aonde? Em alguém. Jesus não poderia, veja bem, Moisés, hein, Maurício, Jesus não poderia falar assim, ó, para aquele doutor, a vida eterna está em mim. Claro que estava nele, mas Jesus pegou e fez o quê? Tem alguém para você poder cuidar. Tem alguém para você ajudar. Tem um irmão que está do seu lado. O maior tesouro da sua vida está escondido em pessoas. Então eu quero orar por vocês, por quê? Porque, olha só, Deus não quer o nosso esforço. Não, não, não. Deus não quer o nosso recurso também. Aí eu começo a entender que Deus também não quer o nosso talento, se Ele não tiver o nosso coração. Se Deus tem então o nosso coração, a gente vai começar a entender. Ou você tem velocidade, ou você tem sensibilidade. Porque se você tem talento, você pode ter velocidade. Se você tem dinheiro, você pode ter velocidade. Mas só com o coração você tem a sensibilidade. Eu vou orar por vocês que estão aqui. Bota a mão no seu coração. Toda a igreja. Senhor, eu oro por toda a igreja agora, pelos teus filhos que hoje vieram aqui à frente, por aqueles que estão participando desse culto online, por aqueles, Senhor, que de algum motivo, por algum motivo não veio, por aqueles que não vieram à frente também, talvez por vergonha, talvez por timidez, mas eu quero que o Senhor traga, Senhor, a lucidez. Eu quero que o Senhor, a partir de hoje, nesse caminho, fortaleça, Senhor, os sinais para que eles possam ser perceptivos aos olhos dos teus filhos. Se foi alguma confusão mental, alguma coisa emocional, aquilo que veio para poder roubar o foco, tirar a atenção por uma perda, por uma traição, que o Senhor possa agora curar o coração. Dê a direção, porque alguns que estão aqui, Senhor, já passaram por fases muito boas na vida, mas agora estão numa confusão mental, não sabem para onde ir, não sabem o que fazer, e nisso, Senhor, o tempo está passando, porque o tempo é uma moeda irreversível. Mas hoje eu oro, Senhor, para que a Tua palavra dê direção, para que o Senhor possa mostrar a direção certa. Não é a velocidade, é a sensibilidade de entender, Senhor, que precisamos cada dia mais cuidar de quem está próximo. Eu abençoo os Teus filhos. Toda arma preparada, forjada, feita por encomenda para roubar paz, roubar saúde, roubar deles, Senhor, aquilo que o Senhor tem colocado no coração deles. Eu repreendo e declaro, Senhor, um tempo novo, a direção certa para poder desfrutar de todas as promessas, em nome de Jesus. Volte para os seus lugares e dê um aplauso bem forte ao nome do Senhor. Teu nome é luz e as trevas surgirão. Não há outro nome. Você pode cantar? Jesus, Jesus.
lado da caixa. Senta do lado da caixa. Vem cá, Sérgio. Senta na outra caixa lá. Rapidinho, vamos finalizar agora. Vem cá, Enio. Rapidinho. Enio, você sabia que eu tinha um sonho? Eu tive um sonho com você que você tinha franja. Senta aqui. Hoje ele me mandou, pastor Marcelo, uma foto de quando começamos há 8 anos, né, Enio? Aquilo, né? 8 anos. Um grupo de diáconos. Não, ele estava começando a cair o cabelo ali. Pensa num cara gente boa, irmão. Deus deu para o Enio uma esposa maravilhosa, abençoada, que é a Ana. Deus abençoe sua vida, tá, Ana? Abençoe esse casal que tem feito a obra do Senhor com muito esmero. São líderes do Ministério de Missões. A estrada, irmãos, é isso daqui, ó. Vou tentar, tá? Eu fui amigo, no tempo que o Zé Roberto, jogador, morou na Alemanha, ele pregava fazendo isso aqui, ó, correndo. Porque Deus, e não sei o quê, e não sei o quê. Irmãos, eu cansava só de ver ele pregando. André, eu cansava só de ver ele pregando. Ele só pregava assim. Por quê? Estrada, olha só. Agora estou falando para você do meu cansaço, mas olha só. Estrada é um lugar para você correr. Estrada é um lugar de velocidade. É ou não é? O caminho é diferente. Estrada você tem velocidade. O caminho não é velocidade. Estrada é para correr. O caminho é para conhecer. É por isso que o caminho, quanto mais sinuoso, melhor. Você não entendeu. Por quê? Porque a sinuosidade do caminho é a proteção de Deus. É a oportunidade de Deus. Porque se colocar na reta, você não viu, principalmente nas estradas na Europa, que elas são sinuosas, as estradas, aquilo é um jeito de ter menos acidentes. Porque uma estrada reta, você cochila. Você vai afundar o pé e vai. No caminho, quanto mais sinuoso, melhor. É por isso que em João 14:16, Jesus não é o caminho para Deus. Está isso na sua Bíblia. Em João 14:6, a Bíblia diz que Jesus falando assim, ó, eu sou o caminho, não a estrada, o caminho, a verdade e ninguém chega ao, não a Deus, é o Pai. Então, por que eu coloquei eles no caminho? Porque o caminho é sinuoso. Aí, o caminho é para poder eu aprender, não é para correr. Aí eu aprendo a socorrer. Aí, como Jesus é o caminho, você consegue levantar? Aí, ele estava no caminho escuro, eu levo ele para o caminho, para o Pai. Sinuoso, ele estava no caminho. Então, como eu não estou em alta velocidade, eu pude observar que ele estava no caminho. Aí, no caminho de novo, encontrei outra pessoa machucada, arrebentada, decepcionada. Aí eu fui levando, porque o caminho estava sinuoso demais. Vem, Enio, agarra aqui no braço do seu irmão aqui. Aí estava sinuoso demais. Aí a gente encontrou, irmão, no caminho, um africano. Ele estava devagar, não tem cara de africano? Tem cara de africano. Se eu estivesse correndo, eu não teria observado. Então Jesus não é o caminho para Deus. Jesus é o caminho para o Pai. Por que para o Pai? Porque quando o filho pródigo, fica aí, quando o filho pródigo desejou voltar, ele não desejou voltar para casa. Ele desejou voltar para o Pai, porque ninguém volta para as coisas. A gente volta para alguém. Por isso, olha só, a gente pode falar assim, ó, o céu não é o meu destino, o céu é a minha origem. Eu tenho que refutar essa frase para dizer o seguinte, que o céu não é o meu destino,
nem o céu é a minha origem, porque eu não vim do céu. Eu vim de um sopro. É isso que está em Efésios 1:4. Você veio de Deus. Então, não é o céu que é o meu destino. Não é o céu que é a minha origem. É Deus que é a minha origem. Então, eu saí dele. Aí, pelo fato do caminho ser sinuoso, eu estou voltando. Ou melhor, eu não estou voltando. Nós. Pode aplaudir o nome do Senhor. Vai pegando o Leonardo aqui. Vai pegando o Leonardo. Vai pegando o Wendel. Vai pegando ela. Vai pegando o Wendel. Vai pegando o Kemerson. Aleluia. Vai pegando, vai pegando, vai pegando, vai pegando. Vai pegando alguém. Pega alguém. Pega alguém aqui da ponta. Pega alguém da ponta. Vai pegando. Quem é, irmão? Aqui, pega nesse lado. Isso, isso. Pega um, pega um. Pega um, isso. Vem pegando, vem pegando. Sabe por quê, irmãos? Porque eu não vou sozinho. Aleluia, eu não vou voltar sozinho. Tem um caminho que Deus permitiu que eu passasse, e nesse caminho, vem puxando, vem puxando, vem vindo, vem vindo. Nós vamos juntos. Não é o Jairo sozinho, não é você sozinho. Somos nós, como igreja, estamos voltando para casa, não em uma estrada. Nós estamos voltando da origem, voltando porque Jesus falou: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por Ele. Nós estamos juntos, voltando, aleluia, para nossa origem. Aplauda o nome do Senhor Jesus. Suas mãos, abra sua boca e cante. Você pode dizer para duas pessoas: você não está sozinho. Diga, estou do seu lado. Aí, diga para duas pessoas aí, irmão: você não está sozinho. Eu estou do seu lado. Vamos juntos. Vamos juntos. Que culto poderoso. Gostaria de orar por você agora, que hoje vai se entregar para esse Jesus. Eu sei que a voz de Deus foi muito clara e muito forte no seu coração. Nessa sua estrada, o que você mais tem? Coleção de frustração. Frustrado com, decepcionado com. Então hoje eu gostaria de orar por você, que vai tomar a decisão, não de aceitar Jesus, mas de se entregar para Jesus. Você que foi decepcionado com a igreja, com pessoas, aqui ó, você também decepcionou muita gente, da mesma forma que você foi decepcionado. Nós precisamos de pessoas, e hoje é o encontro da família aqui. Eu quero orar por você. Sai do seu lugar. Você hoje que vai se entregar para Jesus, falando: Senhor, a partir de hoje, pastor, eu quero tomar essa decisão, responsabilidade de ter Jesus como meu Senhor, porque eu já não aguento mais do jeito que está, o vazio que está dentro de mim. Sai do seu lugar que eu vou orar por você. Vem aqui à frente. Isso, vai pedindo licença. Pode vir, tranquilo, eu vou te esperar. Isso.
abençoe sua vida. Deus abençoe sua vida. Pode vir, campeão. Deus abençoe sua vida. Pode sair do seu lugar e vir aqui, eu vou orar por você. Pode vir, eu estou te esperando. Pode vir. Não estou te chamando para aceitar uma religião. Se você quer mudança de vida, olha só. Se do jeito que está, está bom, então continue. Estou chamando para que você tenha uma mudança de vida com responsabilidade. Pastor, tem dinheiro, tem condição, ou não tem dinheiro, estou duro que nem o coco, estou endividado, não estou te perguntando nada disso. Porque toda pressão que é externa, na verdade, vai nos levar a uma pressão interna, e se a pressão interna não tiver Jesus, já era. Então, deixa eu reformular aqui, ó. Quer um tempo novo? Não vai aliviar a pressão, você só vai colocar mais pressão dentro. Aí vai vencer a pressão de fora. Então sai do seu lugar e vem aqui. Não é religião, não é placa de igreja, não é denominação. Talvez algumas frustrações que você teve na beira do caminho, é entender o seu propósito. Então, para essas 7 pessoas que precisam vir aqui à frente, saia dos seus lugares e venha aqui que eu vou orar por você. Venha. O Senhor já está ministrando no seu coração, já falou no seu coração. Você está incomodado, você está, não sei se eu vou, é com você, pode vir, eu vou orar por você. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Faltam mais 4 pessoas, vem aqui à frente que eu vou orar por você. Venha rápido. Deus já ministrou no seu coração, teu coração está queimando para um tempo novo, então eu quero orar por você. Saia do seu lugar, vem aqui que eu quero orar por você. É um tempo novo sobre a tua vida. Sim, é um tempo novo, sim. Mas você precisa se entregar. Isso. Mas falta você. Falta mais 3 pessoas. Venha, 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 venha. Ouça a voz do seu Pai. Essas 3 pessoas, eu quero orar por vocês. Venha. Deixa eu orar por você. Me permita orar pela sua vida, pela sua casa, pelos seus projetos. Venha. Eu não te conheço, mas Deus sabe. Deus sabe as noites mal dormidas que você teve, as dificuldades para poder vencer os quebra-molas da vida. Eu gostaria de orar por você. Faltam só essas 3 pessoas. Posso esperar um pouquinho mais por você? Ou por vocês? Toda a igreja, estenda as mãos para cá. Isso, estenda suas mãos para cá. Senhor, eu quero orar por cada vida que está aqui. Para esse tempo novo, para que haja paz no coração. Eles tentaram, mas do jeito deles, frustração, porque nós nos frustramos pelos quebra-molas da vida, pelos arames farpados da vida, por aquilo, Senhor, que traz decepção. Mas eu oro para que eles tenham a sensibilidade, porque hoje ouviram a sua voz. Eu abençoo cada vida que está aqui para um tempo novo, para um tempo de alegria, para um tempo de crédito, que eles sejam guardados, protegidos, sob as tuas asas, em nome de Jesus. A igreja pode dizer amém? Vocês podem repetir comigo, diga, eu aceito Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Diga, Espírito Santo, entra na minha vida, entra na minha casa e não saia mais de lá. Bem-vindos ao novo tempo com Deus. Amém? Vou pedir para que vocês sigam, cada um que está com a roupa cor de vinho, se vocês puderem, por favor, siga esse grupo, já tem sempre, vai ter uma pessoa do seu lado, você que aceitou Jesus, você que se entregou para Jesus de forma online, coloque hashtag eu aceito, que o nosso grupo de consolidação vai estar entrando em contato com você, ok? Eu quero só orar agora pela sua semente. Diga assim, toda semente eu coloco no altar. A terra tem a responsabilidade de frutificar. Você crê no que você está falando? Amém? Nós temos um compromisso, eu tenho um compromisso com Deus. Não de fazer oferta, eu tenho compromisso com Deus de te ensinar sobre o poder de uma oferta.
Escute uma coisa, eu sou um empresário. Eu tenho uma empresa no Rio que funciona. Esses 2 anos de pandemia, eu consegui manter algumas famílias com a minha empresa no Rio. Muitas empresas fecharam. No Rio de Janeiro, passei 2 anos reformando a empresa e mantendo algumas famílias. Não uma família, nem 2 famílias, algumas famílias. A Cassiane está no Rio de Janeiro gravando mais 2 clipes para o ministério dela. Por que eu estou falando isso para você? Porque o meu compromisso aqui não é ter uma palavra eloquente para que você dê uma oferta, porque eu sou bom para poder te dar oferta. Minha palavra aqui é para dizer para você, ó, eu sei que muitas pessoas foram machucadas por mensagens, por pseudos pastores, pelos caloteiros da fé, o que mais tem? Mas eu não vou deixar de falar para você sobre a semente. Por que que eu não posso deixar de falar? Primeiro, que Deus vai cobrar de mim. Segundo, pensa comigo. Se eu não falo sobre oferta, eu estou tirando Jesus da Bíblia. Primeiro ponto, espiritual. Segundo, se eu não falo de oferta, eu estou ignorando aquilo que é o ensinamento de Jesus, porque o mesmo Jesus que multiplicou pães e peixes, que transformou água em vinho, que mandou Pedro pescar e tirar uma moeda da boca de um peixe, que o ministério dele era sustentado pelas mulheres, o mesmo Jesus que tinha um tesoureiro chamado Judas, então eu vou esquecer tudo isso, porque Jesus não precisava disso, sim ou não? Agora, pasmem, Jesus falou mais de dinheiro do que de salvação, porque dinheiro é um espírito. Agora, vamos tirar essa parte, vamos agora para a parte da inteligência, tá? Vamos lá. Eu não falo sobre você, você que é inteligente, você que é empresário, você vai olhar uma estrutura dessa. Você não vai encontrar uma lâmpada queimada, porque todas as vezes eu peço para alguém verificar, porque eu não aceito lâmpada queimada na igreja. Porque se na minha empresa, pastor Marcelo, é com excelência, na casa do Senhor tem que ser. Deixa eu falar de novo. Se na minha empresa o papel higiênico tem que ser do bom, aqui na igreja tem que ser do bom. Se tem uma lâmpada queimada, no outro dia, se estiver piscando, irmão, se estiver piscando, eu fico, isso não é sina não, isso aqui, não é tique nervoso não, é porque eu falo o seguinte, olha, na minha empresa eu contratei uma empresa de Nova York para poder fazer a melhor empresa do segmento. Agora na igreja, eu vou levar de qualquer maneira? Não, está na minha essência. Eu não faço meia boca, eu não sou tranqueira. Sabe por quê? Isso reflete no meu casamento, reflete na criação dos meus filhos, reflete na minha alma. Então vamos supor, o pastor não fala de oferta, agora o lado de inteligência, olha, lá, não tem uma lâmpada queimada, é verdade, rapaz, no calor aqui eu não sinto calor, as cadeiras, eu não saio daqui com dor nas costas, pedindo para Deus me curar da dor lombar, por quê? Além de ser de couro, todas elas são ergonômicas, não observou o carpete, 15 dias a gente está higienizado, não sentiu, tem um cheirinho ainda que faz assim, tss, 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 tss. Por quê? Porque na Disney eu vi isso, falei, vou colocar isso lá na igreja. Aí vamos supor que você não percebeu nada disso e eu estou te mostrando. Aí você fala, não vou dar oferta não, sabe por quê? Porque o irmão do lado deu, porque outro irmão deu, porque o outro deu. Aí sabe o que acontece? A gente começa a não ter recursos para poder pagar. Como é que é o negócio da luz aqui? Enel. Não tem condições de pagar. Como é que é o negócio da água? Sabesp. Não ter condições de pagar manutenção, higienizar o ar-condicionado que está higienizado. Eu sou chato, irmão, está tudo controle de qualidade. Aqui, ó, toda essa estrutura foi toda ela revisada com profissionais da área. Toda ela. Porque eu não sou um irresponsável. Sabe o que isso custa? Dinheiro. Aí você não dá oferta, aí você não ajuda, porque a sua cabeça, a sua mentalidade é a mentalidade... imatura, porque pensa que tudo cai do céu, aí você não ajuda, aí não tem dinheiro para poder consertar o ar-condicionado, aí no calor você fica, no próximo culto você fala, não vou voltar não, por quê? Porque meu filho chora, é um calor terrível, aí fala, não irmão, lá é até legal, o pastor fala legal, a Cassiane canta bem, mas é um calor terrível, aí você já deixou de vir, uma família, 2 famílias, daqui a pouco a igreja fecha, sabe por quê? Quem foi negligente nisso tudo? Seu pastor. Mas olha só, pelo fato de você ter entendimento,
inteligente, você fala assim, ó, eu estou nessa. Estou nessa. Primeiro, eu acredito no que o pastor está falando, eu confio em Deus, e já que eu invisto nesse lugar, eu estou vendo resultado, se Deus acreditou, eu também vou acreditar. Aí, nesse exato momento, tem pessoas aceitando Jesus lá na internet, do outro lado, em outro país, recebendo a palavra. Por quê? Diga para quem está do seu lado, porque você entendeu a mensagem. Está entendendo, irmão? Tem um lado espiritual, mas tem um lado inteligente também. Então, deixa eu falar algo aqui, coloque, eu vou finalizar aqui, coloque carinho nas minhas palavras, sim ou não? Não, vocês estão com medo de falar assim. Coloque carinho, coloque amor nas minhas palavras, sim ou não? Sim. Amém? Amém? Se você tem problema de ofertar e ver algo sério com dízimo e oferta, eu vou customizar o seu tempo. Pastor, eu não gosto de ofertar, eu vou para a igreja, eu sou o sanguessuga gospel. Deixa eu te falar, das duas uma, ou você vai aceitar Jesus e começar a entender a lei da semeadura, ou então eu vou pedir a Deus para que você vá para outra igreja. Eu pedi carinho nas minhas palavras. Por quê, irmão? Porque acontece o seguinte, se você não está na mesma visão, você vai provocar divisão. Estou numa igreja, não concordo, quando você não oferta, você não está concordando com Jairo, você não está concordando com Deus. Amém? Estou falando para crente maduro, sim ou não? Sim. Pastor, fiquei machucado. Beleza. Mas eu também não, eu estou customizando o seu tempo. Estou poupando o seu tempo. Olha, eu vou no lugar onde eu cultuo tudo, mas na hora de ofertar, eu não dou oferta. Beleza. Encontre uma igreja que faça isso, ela vai durar um tempo, depois ela vai fechar. Mas aqui na pandemia nós crescemos. Sabe por quê? Porque quem entende a palavra de Deus sabe que a lei da semeadura é inegociável. Fica de pé, pastor Cícero, por gentileza. Pastor Cícero é pai do pastor Marcelo. Ele era pastor presidente lá em Minas Gerais, num lugar chamado Belo Horizonte, numa cidade. Você lembra, pastor Marcelo? Contagem. Eu fui na igreja, onde a Cassiane passava tranquilo, irmão, mas eu tinha que me abaixar assim. Você lembra disso, pastor? Baixinha a porta. Todo mês, antes de sermos pastores aqui, todo mês, nós mandávamos, eu e Cassiane, nós mandávamos recurso, né, Márcia? Lá para a igreja. Está aqui, o pastor Cícero. Sabe por quê, irmãos? Eu não vim para essa igreja, para poder dessa igreja, a partir dessa igreja, pregar para você aquilo que eu não vivo. Mas a minha essência é ofertar. Então, o seu pastor, que sou eu, você vai ouvir falando de oferta. Algumas vezes eu vou falar mais, outras vezes eu vou falar menos, mas hoje aprove Deus falar um pouquinho mais. Eu não quero te convencer, só quero te mostrar que o seu pastor é fruto de uma oferta. Amém? Então coloque a mão no seu coração. Senhor, eu quero abençoar cada oferta essa noite. A oferta nunca sai do bolso, ela sai do coração. Então abençoe os teus filhos, aqueles que creem na tua palavra, que acreditam nesse ministério. Eu quero liberar, Senhor, não só a frutificação, porque isso a tua palavra já garante, nem só a multiplicação, mas eu quero liberar um tempo novo de novos projetos, novos sonhos, novos contratos, que eles sejam abençoados, Senhor. Não é pela uma barganha que nós vamos fazer a oferta, mas a oferta é a evidência de um coração quebrantado. E aí há uma residência, então, onde há coração quebrantado, o Senhor pode, então, confiar. Eu abençoo os teus filhos essa noite, em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Deixa eu te facilitar. Eu sempre oferto com Pix, ok? Então, no meu celular, já tem o Pix da AD Alpha. Então, se você quer fazer o mesmo, eu sento ali, faço a minha transferência no Pix, porque eu também não faço na hora do culto só, eu faço em outros lugares, quando Deus toca no meu coração. Então, para você que está à distância, você pode fazer pelo Pix, você pode usar as máquinas de cartão que estão aqui, ok? E pode trazer a sua oferta no altar. Você que vai dizimar, pode fazer a mesma coisa, a mesma procedência. Deus te abençoe, Deus frutifique, Deus multiplique a sua semente. Que a minha fé é provada, tu me dás a chance de crescer um pouco mais. As montanhas e vales, desertos e mares que atravesso me levam pra perto de ti. Provações não são maiores que o meu.
descer um pouco mais. As montanhas e mares, desertos e mares que atravesso me levam pra perto de ti. Minhas provações não são maiores que o meu Deus. Você pode ficar de pé? De caminhar. Cante. Se diante dele não se abrir o mar, Deus vai me fazer andar sobre as águas, movendo em fé. Minha vida se abençoar cada semente, aqueles que estão online também, que ofertaram, que acreditam nesse ministério. Nós temos um propósito nessa igreja de abençoar vidas. Nós temos um propósito e um compromisso missionário. Essa igreja é uma igreja que entendeu, Senhor, o valor de uma oferta, de uma semeadura. Que haja frutificação e multiplicação para aqueles que são fiéis ao dízimo, para aqueles que são fiéis à oferta, que o Senhor possa guardar, proteger, frutificar e multiplicar, em nome de Jesus. A igreja pode dizer amém? Olha, eu quero agradecer a Deus pela sua vida, porque às quartas-feiras nós temos provado aqui, na verdade experimentando aqui às quartas-feiras, um tempo de crescimento muito grande. Então eu te aguardo para a próxima quarta-feira. E para mim é um sonho realizado ter um dia de semana. Falavam para mim assim, ó, é muito difícil ter uma igreja quarta-feira cheia. E eu orei. E se você olhar para trás, você vai ver que a igreja está cheia. Então, glória a Deus por isso. Ah, a igreja cheia é bom. Irmão, eu estou acostumado a pregar no trem, pregar para 5 pessoas, pregar para mim mesmo, porque as melhores pregações eu prego para mim mesmo. Mas quando você tem algo no coração, você quer compartilhar com o máximo de pessoas possível, não é isso? Então, se você puder, sempre às quartas-feiras, pontualmente, coloque na sua agenda, ó, quarta-feira do crescimento, quarta-feira do conhecimento, quarta-feira da palavra, quarta-feira da mentoria, seja o que for, coloque um título, para que, como se você estivesse fazendo parte de uma faculdade de crescimento, ok? Porque, além de você ser alimentado pela palavra, estar sentado à mesa com seus irmãos, aqui é o melhor lugar para o network, ok? Ó, você hoje foi curado da alma. Você hoje foi curado patologicamente, você que tinha alguma enfermidade, alguma coisa que estava atrapalhando a sua vida, ou seu relacionamento, sabe, com o corpo debilitado, a cura já chegou na sua vida em nome de Jesus. Você crê nessa palavra? Então levante suas mãos. Pai, eu quero orar pelos teus filhos, para que haja cura, para que haja restauração, para que cada vida hoje seja confirmada pela tua graça, pela tua bênção, pela tua presença. Obrigado, Espírito Santo, por cada um que está aqui participando no presencial, no online. Obrigado pela atmosfera de conhecimento, de sabedoria. Obrigado, Senhor, pelo crescimento, pela maturidade que nós estamos adquirindo ao decorrer, Senhor, desses cultos. Obrigado, Espírito Santo, por cada um que está aqui. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e a amizade profunda do meu amigo Espírito Santo seja sobre a sua vida, a sua casa, os seus sonhos e os seus projetos. Dê um aplauso bem forte ao nome do Senhor. Deus te abençoe. Até quarta-feira.